Agora a gente vai ver como um jovem de 23 anos, que não nasceu rico, ele nunca trabalhou, não ganhou na loteria, mas vivia como milionário. Qual é, parceiro? Tô no Rio, tomando uma caipirinha. É. Tá fumando? Fotos e vídeos de muitas viagens. Aqui é no Caribe. Como está, muchacho lindo? Gustavo Souza da Silva tem 23 anos e mora em Barueri, na Grande São Paulo. A vida tá difícil, meu irmão. Como que tá? Como ele conseguia bancar tanta ostentação? Segundo a polícia, com dinheiro da maior facção criminosa de São Paulo, com ramificações em outros estados e países. Gustavo se exibia nas redes sociais com um monte de notas, inclusive muitos, muitos dólares. A função dele no crime: recolher o dinheiro da venda de drogas e entregar para os chefes da quadrilha. A investigação estima que ele arrecadasse por volta de 800 mil reais por mês. A polícia descobriu que Gustavo pegava o dinheiro do tráfico em pelo menos 100 pontos da Grande São Paulo. Na maioria das vezes, ele recebia o pagamento de mulheres que tinham algum parentesco com integrantes da quadrilha. Esposas, mães, primas, vínculos familiares, vínculos de parentescos. Então eles confiam mais nessas mulheres. Antes de pegar o dinheiro, Gustavo ligava para as mulheres. Existia uma senha pré-combinada. Posso aí me retirar aí com a chave? Pode, mas tem que falar a senha pelo telefone. Calma aí que eu já falo, calma aí. Corinthians? Isso. Vou demorar um pouquinho que eu tô aqui no Itaim, tá? Ah, não tem problema não, pode vir qualquer hora. Segundo as investigações, em troca, Gustavo recebia uma comissão da quadrilha e conseguia bancar outros luxos. Por exemplo, baladas com bebida à vontade. E ele também se exibia em carrões e motos esportivas. Eu tô de verde, filho. Gustavo ia com frequência para a Flórida, Estados Unidos. A mãe se casou com um americano. Na adolescência, ele chegou a morar lá e conseguiu a cidadania americana, segundo a polícia. Ele é um criminoso de porte diferenciado dentro desse mundo. Ele fala alguns idiomas. Isso facilita muito a possibilidade de comunicação internacional, a prática de crimes em outros países. Ele é uma pessoa diferente no meio delinquente para ser investido. As investigações revelaram que parte do dinheiro do tráfico recolhido pelo Gustavo ia para o chamado setor da ajuda. Trata-se de um grupo da quadrilha responsável por prestar auxílio aos seus integrantes. É o assistencialismo do crime. Num telefonema, um bandido do setor da ajuda escuta um preso lendo a carta de outro detento. O pedido é para a quadrilha reformar a casa da família. Meu nome é Luciano, Lucro, Sobra, Quebrada, Rio Pequeno, Zona Oeste. Seu barraco que meu pessoal mora está desabando por causa da chuva. Segundo a polícia, o setor da ajuda tinha até 280 mil reais para distribuir por mês no estado de São Paulo. Mas é um dinheiro que não vem de graça. Quem recebia ajuda tinha a obrigação de praticar algum crime depois. O pano de fundo é o assistencialismo, mas na verdade a intenção maior é esse recrutamento de maneira barata, sem utilizar nenhum método de violência. A pessoa passa a dever favores para a facção criminosa e depois, em algum momento da sua existência, vai ter que pagar de alguma forma. Na quarta-feira, depois de 7 meses de investigação, a polícia prendeu 20 mulheres e 4 homens. Um deles é o rapaz de 23 anos, que gostava de se exibir nas redes sociais. Cadê o dinheiro? Tá no carro, ele falou. Esse é o carro que Gustavo usava para transportar o dinheiro do tráfico de drogas. Um veículo simples, popular, que não chama atenção. Nele, a polícia encontrou um tipo de cofre. E olha só o esquema para ter acesso a esse compartimento secreto. Primeiro, vira a chave. Em seguida, aciona esse botão. E depois, aperta ao mesmo tempo a trava da porta e a alavanca da seta. Olha só, o dinheiro ficava bem aqui. Em depoimento à polícia, Gustavo confessou o envolvimento no crime, mas disse que ganhava pouco para pegar o dinheiro do tráfico. Um valor fixo por mês. Quanto que ganha por mês? Dois. R$ 2.000 por mês? Sob
Sobre as fotos em que aparece se exibindo, Gustavo se justificou assim. Calma, tira uma foto de outro. É tudo carro de amigos. Os investigadores de São Paulo vão fazer uma parceria com a Interpol para descobrir se Gustavo praticou crimes nos Estados Unidos também. Ele pode ser condenado a 43 anos de cadeia. Tá ruim? Forte abraço aí, tá?